Gente, hoje estou aqui. Desculpa esse skin. Hoje estou aqui para jogar escape da Wandinha. Primeiro tem uma mãozinha ali. É muito grande, então eu vou fazer uma partida. Eu acho. Vamos lá. Ok, muito fácil. A mãozinha, gente. Vocês já assistiram Wandinha? Muito legal. Não assisti inteiro. Vi minha mãe assistindo, queria assistir também. Tava jogando pra ver como é que era, testando. Cheguei aos 5. Mas tá. Vamos indo. Será que dá? Sim. Ah, no meio. Vamos ver. Ok. Acho que vamos até o estágio 30. Vamos lá. Usar o shift que é melhor. Até agora não caí nenhuma vez. Eu vou cair? Por isso que eu tô falando. No final do vídeo eu vou fazer falar uma coisa pra vocês. Secret. Eu não sei falar inglês. Secret. É uma coisa secreta. Só sei falar isso, secreta. Ok, vamos continuar. Isso aqui dava pra passar ali, sem... Lá. Não é tão secreto assim. 19. Deixa eu ver, acho que dá mais tempo. Até agora foi 2 minutos, dá mais tempo. Vamos até o 40, 35. Vamos ver. A gente não chegou lá ainda. O começo tá ali. Tamo no... Por isso que esse botão de pular tá ruim. Tá ruim esse botão de pular real. Essa aqui eu passo de boa, só que no meu computador. Eu só não gravo vídeo no computador porque eu não gosto. Eu já gravei uma vez, só que não decidi postar porque ficou muito ruim. Não sei jogar direito. Eu quero me matar. Real. Não tá difícil. Minha tela aqui no meu celular. Tipo, minha tela, o botão de pular tá muito ruim. Upi. Gente, eu odeio virada de ano. Primeiro, por causa de fogos, eu tenho medo do barulho. Segundo, porque dá dó dos cachorrinhos. Coitado. Mas vamos lá. Eu odeio essa escada. Que some mais. Ui. Não passa. Gente. Eu não tô mais gravando vídeo com a minha irmã porque ela... Eu deveria. Só que ela não está mais morando aqui pra perto. Aqui. Ela está morando em outro lugar. Bem longe. Então, vai ser difícil. O vídeo que eu mais vou gravar, acho que é com o Ali. Porque o Ali mora mais próximo. Então, mais ele do que a Sofia. Que acho que eu vou ver ela em fevereiro, que é aniversário dela. Em janeiro, eu acho que eu vou postar bastante vídeo. Porque virar de ano e tal. Combina com vídeos. Então, vou postar muitos. Só que não vai ter vídeo domingo nem sábado, né, gente? Que é aquela folguinha de descanso, né? Hoje eu tô fazendo porque é virada de ano. Então, virada de ano merece. Deixa eu ver quantos minutos. Dá ainda. Só 4. Acho que vamos até o final. Acho que deve estar chegando.
Acho que tá chegando no final. Achei que sumia. Some? Não. Parece um quiz. Ah, uma coisa. Vocês querem que eu traga Minecraft pra esse canal, gente? Que eu acho que não. Pra mim, acho que é só Roblox. Eu vou trocar a foto do perfil aqui, tá, gente? Depois desse vídeo. Entendi já. Achei que era normal. Dá pra aguentar, teu filho. Vamos lá. Acho que eu vou terminar. Vamos lá. Ah, vai ter vídeos com a minha amiga, né, Esther. E com o Ar. Vai ter mais vídeo com eles do que com a Sofia. A gente tá soltando fogos, ainda bem que eu tô gravando esse vídeo com fone. O Brasil já começa de arrepiar, hein, família? O Brasil já começa arrepiando. É, gente. A escalação que o Acho que estamos chegando. Riquinho Tite escolheu pro jogo. Agora eu quero saber como vai ser o placar desse primeiro jogo aí, tropa. Eu morri bastante vezes, morri, mas não bastante, sim, mais ou menos. Vamos ver se tem alguma pessoa que entende futebol e que vai acertar o placar desse jogo. Olha, o Lucas Silva comentou 5-0 só no aquecimento. 2 do Pedro e 3 do Ney. Ai. Vai começar, hein? Começou, tropa. Ui! Vambora que tá valendo. Rola a bola, é Brasil contra a Sérvia. Olha o Brasilzão como vem, tropa. O menino Ney. O menino Ney já vem por aqui. Vamos, menino Ney. Calma aí. Rafael Veiga. Até o Daniel Alves tá na Copa, hein, tropa. Até o Daniel Alves tá na Copa. Voltei. Vamos ver qual vai ser o resultado, hein, tropa. Jogo de estreia. Ah, mas eu sou burra, nem vi que ali em cima tem a porcentagem de se a gente tá chegando ou não. Estamos chegando. Ah, subindo ali. Vamos lá, Brasil. Rafinha. Como tá poucos minutos, acho que dá tempo de fazer mais um. O Pedro já tocou no Neymar. Neymar no Richarlison. Vamos lá, Richarlison. Vai pra cima, garota. Tá, estamos chegando. Peguei o checkpoint. Chegamos. Chegamos. Tá, não acabou. Vamos jogar mais um lobby. Pausar aqui e vou entrar em outro. Voltei. Ó. Tô no final? Tô no final. Mas será que... Vamos ver aqui mais jogos. Ó o Brasil jogando. Vamos lá, Richard. Joga essa bola na área. Já aparece, né? O Neymar. Não é nesse aí que apareceu. Ah, apareceu mais. Vamos. Aí, foi. Adventurial. Vai esse mesmo. Aventura pura. Eu tava jogando invisível. É longe. Esse aí acho que vai ser mais difícil. Mas tá, esse eu nunca joguei. Aquele ali tava até o final porque eu já joguei, mas queria trazer pra você. Não atira, não atira, não diz que isso aqui atira. Se atirar é sacana, pô. Tá, vamos. Encontrei uma menina ali, mas tudo bem. Vamos passar. Olha o garoto fez fila. Agora que você vai golaço. Foi derrubado, é falta, tropa. Neymar foi derrubado. É falta. Ah. E agora? Tá. Tem que chamar mais um. Agora, Passei? logo Não parece que eu passei. Ah, tá. Não era o checkpoint. Eu sou burra. Deixa eu ver quantos minutos. 9 minutos? Ok. Dá bastante ainda. muitíssimo, galera. Tá muito, mas muito perto. O que a gente faz, tropa? Ok, acho que não. Esse não vai dar pra passar inteiro. Se vocês deixarem o like Que aí, família, acho agora que é vai sair muito um golaço, grande. tropa. Esse é o momento
Será que até o barco a gente consegue? Até, tipo, chegar perto daquele barco. Tô morrendo aqui, que esse aqui parece difícil. É fácil, só que é fácil com shift. Não tem shift. Simplesmente não tem shift. Eu tava vendo ali o Ali jogando, porque ele ele não tá só ele. Tá ele e mais um amigo dele, ó. Amigo dele não, acho que primo dele. Não sei. Ele jogando, mas tá. Acho que é o Joey. Falam que o Alisson é meu irmão. Quase. Quase, a gente não é irmãos. A gente é quase irmãos. Ele fala que é a mãe dele. Quase caiu. Quase caiu não, eu caí. No caso, acho que chegou até o estádio, acho que 30, tá bom? A gente para. Daí talvez, acho, ou amanhã. Acho que amanhã vocês merecem um videozinho. Tá, amanhã vai ter vídeo. Segunda-feira, vamos adiar então. Segunda-feira acho que vai ter também. Gente, como que a gente vai passar isso? Ah, mano, acho que não vai dar mais tempo. Vai acabar, hein? Vai acabar. Ai, achei que tinha morrido, porque tá me travando. Ups. Vamos tentar. Pronto, foi. Por enquanto, 1-0. Vamos aproveitar esse intervalo, galera, pra gente deixar o like aí, hein? Clica no joinha, tropa. Clica no joinha. Tá. É isso. Pra você não perder nenhuma notificação da live e pro Niquinho ser campeão. Bora, segundo tempo. Quem tá chegando agora, tropa, sejam bem-vindos. Vamos lá. Sejam bem-vindos a mais uma live do canal Riquinho. Amanhã tem FIFA, hein, tropa? Amanhã tem FIFA 23 chegando na área. Quem aí curte FIFA? Ai, meu Deus. Amanhã o Riquinho vai lançar o FIFA 23. Eu quero ver se vocês vão querer live. Quem vai querer live de FIFA 23? Cliquei sem querer. Lançamento, tropa. Novo futebol aí, ó. FIFA 23. Não chegamos no barco. Aqui tem coisa assim de barco. Ele só vai ser lançado no YouTube. Mas eu consegui o acesso amanhã. Quanto? 13. Aguenta. Não só necessita. Isso. Nossa! Quase que aconteceu o empate. Mas agora o Brasil vai Ai, pra calma aí. cima. Voltei. De novo. Pra cima, Brasil. Mostra tua força. Será que vai vir por aqui? Ai. Não podemos vacilar, hein? Pouquinho o Neymar. Cadê o Neymar? Olha o homem aí, próximo. Joga no Neymar. Você vai pra cima. Olha. Ok. Tem viagem, né, Neymar? Vou tocar a bola também. Isso que dá. Tentar cortar caminho. Na área. Meu gol de cabeça, tropa. Olha o gol aí do Rafinha, família. Sou burro. 2. É 2-0, família. Que golaço. Ai, meu Deus. Ai. No 30 para. 2-0 pro Brasil. Estamos chegando. Vem aqui. Pimba. Cabeçada pro fundo do gol. Deixa eu ver ali no outro pra pegar aqui. É aqui. Vamos lá, tropa. Quem comentou 2-0 aí, por enquanto tá acertando, hein? Mas eu vou querer fazer mais gol. O papai vai querer... Ai, ai, ai. É o geleia. Nossa, galera, olha o vacilo. Olha o vacilo, tropa. Isso é maré de azar, 22. Tá chegando. Tomamos um gol aqui que não era pra ter acontecido. Isso aí é você que não deixou o like, tropa. Ai. Família, ajuda o Brasilzão aí, tropa. Vamos deixar o joinha.
Tá, vamos voltar aqui. Tá, cortei caminho. Eu apertei no botão errado. Aí eu apertei aqui em vez de pular no botão de pular. Uma ideia. Por que eu não tive que fazer isso antes? 2x1. Ai. Eu já ia perguntar por onde que a gente vai. Ai, mano, a gente já tá começando a marcar umas faltas nada a ver, tropa. Ai. 3x1. Tem gente falando que vai ficar 3x1, tropa. É verdade? 3x1? Eu sou bom. Sei não, hein? Será que fica de Por 3x1, aqui que família? vai. Você tem que pular ali. Juro. Tô me estressando. Não posso ter estressamento. Vamos fazer mais gol. Boa, Neymar. Vai pra cima, Neymar. Acelera. Acelera, craque. Tá, foi pelo caminho normal. Falta, juiz. Olha aí, família. Estão batendo no Neymar, tropa. Estão batendo no Neymar, galera. Tá, acho que agora tá indo. Aí não pode. Ah, não, aqui. Aí é falta de cartão vermelho, né? Bom, daqui nem dá pra chutar. Tá, vamos. Daqui Finalmente. vamos fazer Depois de 3 anos também, ó, faz difícil. Boa. Isso aqui até que tá fácil. Chuta! Mano, eu chutei no meu próprio Fácil. cartão. Joga no Pedro. Tocou pro Começa a Neymar. dificultar. Na trave! Nossa! Aí, papê. Tropa, olha essa jogada. Primeiro o Neymar acerta a bola na trave. Depois o Pedro quase... Como que eu vou conseguir? Bicicleta, tropa. Quase. Mano, ia ser um golaço. Ia ser um golaço. Ai, meu Deus. É só nisso aqui, porque não tem robô. Eu tinha, só que eu gastei comprando esse aqui 2023. Vamos lá, Brasil. Vamos pra cima. Acesso. Esse passe foi ruim, mano. 7. Vai 35, 40, não sei. Depende se eu estiver chegando no final. Bora, Brasil. É agora, hein? Mais um gol. Tocou no Neymar. Olha o Tá, Neymar. vai. Continua até... Bora lá, Richarlison. Não sei. O Richarlison deu mole. Tropa, eu tô achando que vai ficar de molho, hein? Só 2. Ah, isso aqui até que não foi tão difícil. Isso aqui também não. Que isso, juiz? Ah, não pegou. Live do FIFA Só que me 23 faltava. amanhã. Quem topa? Quem topa, família? Live do FIFA 23 amanhã, nesse mesmo horário. Ó, começou. Tô no 30, tô no 30. O pessoal tá dando mole, hein? Vai até o 40. Tocou no Rafinha, vai lá. I do believe. Ô, juiz, marca a falta, juiz. Vamos. Continuar. 23 amanhã, tropa. Quem vai querer? Deixa eu ver quantos Boa, minutos. Neymar. Pode ser o último lance do jogo. 18. Brinca Ok. não, Neymar. Pra Dá cima, pra Neymar. aproveitar. Fora da área. Escanteio, juiz. É, acabou o primeiro jogo. 2x1. Vitória importante. Já começar bem nessa Copa do Mundo. Vamos lá. O Neymar já fez um golaço de falta. Quem ainda não viu o gol de falta Foi. do Neymar, tropa, ó, quem chegou depois na live, vai ver o gol do Neymar agora. Olha aí, família. Que tapa. Golaço de falta, hein? Nada a ver. E ele tirou a camisa, tomou cartão amarelo. E é o Brasil em busca do ex. Primeiro jogo já foi, galera. Quem chegou na live, continua aí, beleza? Será que até o Tem muitos próximo? jogos que vão acontecer. 35? Esse é o nosso grupo. Vamos jogar Não, contra a 40. Suíça. Vamos jogar contra o Tô Camarões. aumentando porque eu quero. Em busca da taça. Que é legal. Tô gostando. Brasil e Suíça. Que bonito. Placar Que bonito. nos comentários. Que bonito isso aqui, hein? Não gostei dessa parte. Mas dessa ali da roxa e aquela ali do oceano ali tá bonito. Não combinou. Jogou o Brasil vai com força total. Essa aqui combinou.
Aquela ali não, azul mais escuro não combinou e a ciano combinou. A ciano combinou até mais. Vamos esses bloquinhos aqui que tem contorno. Principalmente o roxo e o branco. O preto não adianta. Aqui o contorno já é preto. Será que dá bom? Será que dá bom ou não dá bom, família? Tá chegando. Fazer aquela ali. Vamos até aquela ali. Quem não deixou o like ainda, Chupa clica no do joinha. Você que tá chegando agora, seja muito Óbvio. bem-vindo. Vamos ter aquele ali do óbvio. O Matheus Lopes disse, oi Riquinho, eu sou o Eu novo vou saber do canal, manda um qual salve. fase que é. Sabe, Matheus Não Lopes? sei. Seja Eu não sei muito- qual seja fase que bem-vindo é. ao canal. Então, E aí, só Silvio vamos. Molina, falou. Ah, logo ali na frente. Tropa, muito Ah não, respeito vamos ter esse nessa cara hora, com hora do hino Acho que nacional. estamos chegando. Vamos lá, hino Ah não, nacional. 59%. Respeita, todo mundo respeita o hino do Brasil. Vamos lá. Tá bom. Vamos até o final. Vou aumentar o volume aqui do hino. Se realizar, o show de hoje acontece Opa, em não é um o dos nosso hino campos não. mais... Ah, sai fora. Achei que mexia. Tem que ser o hino do Brasil, né, galera? O hino do Brasil. Tá. Quando for o hino do Último. Brasil, vou aumentar o volume. Ah não. Agora que eu vi que eu tô no 40. Vamos, galera. Falta poucas pessoas para 600 likes. Acho que vamos tentar passar até o final. Vamos lá, hino do Porque Brasil. não É tá tão... agora. Não tá tão demorado assim. Tô no 41 e 62,1%. Já concluído. Tá escrito áudio. Então eu disse a palavra certa. E 21 minutos. Acho que até essa escada colorida. Passa a escada colorida, finaliza. Porque eu não quero mais. Eu posto o vídeo amanhã. Não esse vídeo eu vou postar amanhã. Eu vou postar esse vídeo hoje. Eu tô sentindo que esse jogo vai ser uma goleada. Vamos até o 45. 4-0, 5-0. Vamos até o 7,50. O Brasil hoje tá Daí acabado. chega. Deixa o like aí pra gente... Será que até os 50 a gente tá perto? resultado. Se a gente chegar no 50 e ver que tá bem perto, a gente continua até o final. O Brasil vai fazer muito gol. Então você que tá chegando agora, seja bem-vindo à live. Garante o seu assento aí nas arquibancadas. Deixa o like pra pagar o ingresso, né? O like é o ingresso. O like aí é o ingresso da nossa partida. E chega de Acho que até os 70. Começou, família. Começou. Tá, chegando nos 50. Ver se dá pra continuar. Depende se estiver mais perto. Ai, ai, ai. Seria difícil, some os trequinhos. Tá, vamos até o final. Parece estar perto. Se tiver preto, some. Ferrou, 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 ferrou. Pressiona, Vini, pressiona. Ferrou, ferrou, ferrou. Os caras estão rodando a bola, hein? Acabou de soltar uma de fogo. Meu time na roda. Olha! Sai fora, menor. Fora, tio. Tá. Tá cada vez mais perto. Então vamos continuar. Vamos contra-ataque com o menino Ney. Pega o Neymar agora, hein, seus horríveis. Pega o Neymar, seus horríveis. Falta, juiz. Juiz. Seguraram o Neymar ali, tropa. Tá. Tô falando porque eu tô concentrado. Vocês viram? É, estamos chegando perto. Vamos continuar. Tão fominha que ele é. Isso, Neymar. Ele é guerreiro também, tropa. Ai. Vamos, Neymar, pra cima, ô, juiz. É certo, E né, gente? agora? Como é que fica? Cartão Amarelo. amarelo. Bateram no Neymar, Sim. família. Minha mãe me Bateram no perguntou. Neymar no replay. Tem um outro teve não sei o que. Ó, Quase não escutei, quase não escutei. Tô de fone. Neymar, o juiz só deu Tá, mas aí, vou falar pra ela repetir. Quê? Que palhaçada, hein? Deixei. Que palhaçada, tropa. Vou colocar isso aí? Quer colocar isso aqui? Quero. Neymar, Só que não vou você colocar já fez agora um porque eu tô gol com de fone. falta, Você pode fazer o segundo. Mas isso só Pronto. vai acontecer se a galera fazer a mágica do like. Qual que é a mágica do like?
Vou contar de 1 até 3 e todo mundo deixa o joinha. Calma, parei pra ver quantos minutos. 25, dá pra continuar. 2, 3, deixa o like aí que o Neymar vai fazer esse gol, hein? Vamos lá, tropa, ó. Neymar, tá na sua mão, meu camarada. Neymar, tá na sua mão. Calma. Foi gol ou não foi? Deixou o like ou não, tropa? Vou soltar. Calma aí. Vamos ver. Ai, Deu outra versão, tropa. pronto. Mentira. Podemos continuar. Acho que vai até os 70. Ai. Ninguém mandou tá com um negócio de uma tela aumentada, né? Ai. Ah, não, tropa. Foi quase. Nossa senhora, que tão cheio de perfume. Neymar. Batendo um travessão, família. Isso aí foi azar. Ai, que susto. Eu não tô acreditando, galera. O que aconteceu aí é impossível. Bater no travessão, a falta do Ney. Ai, karma. Foi quase, família. Foi quase. Vou tirar um pouquinho. Eu já volto. Vou tirar um pouco do fone que tá me coçando minhas orelhas. 1-0 pro Neymar. Voltei. Tirei um pouquinho o fone porque tá coçando minhas orelhas. Também é pra colocar uma tiara Gol do menino Ney. que eu queria. Tô usando o fone e a tiara. Gol do Neymar entrou. Ó. 1-0. Ui, achei que eu ia cair. Ué, eu caí em cima do checkpoint. Vai fazer goleada. Aperta o goleiro. Deixa eu ver que horas. 9h53, tá cada vez mais perto. Daqui a pouco é 1 hora de vídeo, gente. Ah não, tô chegando perto. The champion, my friend. Foi quase que eu dei um pulo. É, eu ia dar um pulão ali, como viram, né? Deu uma chance pra ele. Vou tentar de novo. Vamos ver o que ele vai arrumar nessa. Foi. Eu tô cortando o caminho. Dente. Eu mereço. Eu mereço o troféu de mais louca do mundo. Ah, mas louca do mundo, com certeza a minha irmã. Talvez. A gente é 2 loucas. Eu, Ali, a Sofia. Acho que eu ia estar. Por que o negócio não pulou? 3 horas só pra passar uma fase. Agora eu não vou cortar caminho. Porque cortar caminho prejudica. Prejudica muito. Quando a pessoa fala que corta caminho prejudica. Quando ela mesmo fala. Ela. Tutu. Tutu. Grande aos pais. Tá, 60 será? 74? 60? Porque aquele OB lá, não sei se viram, 74. Entrei nele porque eu fiquei sabendo que ele tinha mais jogos. Ali tava o negócio de mais jogos, que nem esse aqui, né? Ali no cantinho. Tá, não cai tudo pelo menos. Sinal bom. Crende os pai! Deu um monte de fogo. Eu vou morrer. Ai, será que até o 60? Por que é ali que eu tô caindo? É, eu vou me matar. Agora vai. Foi. Tá chegando. Lá na frente. Por que eu sou assim, meu pai amado? Pula aqui, pula aqui. Ai, calma aí, meu cachorro entrou pra dentro de casa. Ah, meu Deus, entrou pra dentro de casa o cachorro. Coitado da criancinha, minha gente. Eu estou com uma
ventania, porque eu estou aqui fora, gravando aqui fora. Não sei, não tô gravando aqui fora, mas eu tô ventania porque o ventilador tá ligado. Porque aqui tá fazendo maior calorão. Eu tô de short, eu vou passar o ano novo de short. Muita gente passa. De short mesmo, tipo, muito curto. Porque, 64. Oxi, do nada. Porque aqui é 64. Acho que é 64 a fase. Ou a próxima. Deixa eu dar uma olhadinha. Acho que é mais. Não, mas essa acho que é 60. 64. Não, 65. Tá. Acho que deu quase 30 minutos. Ou deu 30 minutos. Deu 30 minutos. Está chegando no 31. Não pode. Mas eu sou. Tá, você não pode pisar aqui. Tem que tomar cuidado. Então estamos chegando. Amanhã, se eu vou. Acho que trazer. Passamos. Ó, gente, amanhã eu vou trazer um vídeo. Deixa eu dar uma olhada. Que esse aqui eu amo. Muito conceito, sabe? Tá, amanhã eu vou trazer vídeo. Eu vou trazer vídeo de. Se eu conseguir, eu vou trazer vídeo de. Ou de parkour. Ou de. Se no caso eu não quiser parkour, no caso eu vou pegar. É muito provável de eu pegar assim, jogos de RP, magnata, assim. Muito provável. Tycoon, assim, sabe? Né? Ou até mesmo Brookhaven. Vocês querem que eu traga Brookhaven? Eu vou trazer Brookhaven. Então, me despedir na cara do vocês. Esse foi o vídeo, gente. Espero que tenham gostado. Feliz ano novo pra vocês. Deixa um like, se inscreva no canal que, ó, babado. Vamos lá, né, gente? Tchau, até amanhã. Amanhã eu vou trazer, ou, no caso, amanhã eu acho que eu vou trazer, conteúdo de vídeo, ou Brookhaven, ou Tycoon, que é um magnata que é mais fácil de falar, ou, se no caso não conseguir, ou se no caso não quiser, vai ser